Porque eles criaram uma moeda única na Europa sem que houvesse um país, né? O Brasil chama Estados Unidos do Brasil. Os Estados Unidos chama Estados Unidos da América. Não, o Brasil não chama um Estados Unidos do Brasil. Mudou? República Federativa. República do Brasil. Federativa, que é parecido. Federação, tá certo? Tá. E... É, é... Ai, que burro dá zero para ele!